cadê a cueca? Não tem mais. Meu Deus. Bom dia, gente. Acabamos de acordar. Bora, estamos arrumando as paradas pra vazar. Cara, hoje não tá chovendo, hein? Hoje o dia tá bom, vou até descer lá pra ver. Mano, estamos aqui em Guaratuba, na casa do Everaldo. E hoje a gente vai partir pra Joinville, rapaziada. Galera de Joinville aí, ó. Cola com nós. Deixa eu ver se o dia tá bom hoje. O dia tá bom. Não tá o crime ensolarado, mas o dia tá bom. E, mano, a gente vai ficar uns 3 ou 4 dias em Joinville. Então, se você é de Joinville, dá um salve. Depois a gente vai pra Curitiba. Então, galera de Curitiba, já fica esperto. E de Curitiba nós vamos a Londrina, ficar na casa do Paulinho. Quem lembra da Brackman, quando existia Brackman. Hoje em dia eles separaram, né? Mas vamos lá, vamos gravar com o Paulinho, vamos ver se o Afrin tá lá, Portuga, Edu. Então, galera de Londrina, já fica esperto aí que a gente tá colando. Ó a malinha dele, ó. Minhas paradas já estão toda prontinha lá no carro. Então, demorou, rapaziada, nós vai se arrumar aqui. Ó, meus perfuminhos, vocês perguntam que cheiro eu tenho, ó. Tenho cheiro de One Million e Versace. E nós vamos se arrumar aqui e pegar a estrada para Joinville. Acompanha aí a nossa saga e fiquem de olho nos meus stories e nos stories do Everaldo. Segue nós no Instagram lá, Luiz Neto SK8, Everaldo SK8, que a gente vai estar postando direto aonde a gente vai estar, com quem a gente vai estar. A gente está fazendo uns eventinhos também nas pistas, estamos dando shape, kitzinho de roupa. Então segue nós lá e partiu. Galera, olha só como é que tá esse carro, mano. Tá lotado. Olha só o porta-mala, mano. Olha isso aqui, velho. O bagulho tá lotado, mano. Não achei que ia ficar tão lotado assim. Ó. Meu Deus. Mas é isso aí, galera. Tem um monte de shape pra dar ali também, um monte de roupa. Então o carro vai esvaziando aos poucos. E como vai ser só eu e Everaldo, o Gustavo deu pra trás, não respondeu mais. Tá tranquilo. Então vamos a caminho de Joinville. Ó, guardar minha carteira aqui, os bagulhos, chave do carro. Vamos a caminho de Joinville agora. Parece que depois mostra. Dale. Partiu, galera. Abriu o vidro aqui, abriu o teto. Já tá lindo. Mano, essa casa dele aqui, o bagulho é apertado pra sair, mano. Se liga só. Ai. Que medo, mano, de raspar o carro, mano. Olha só. Acho que nem dá pra ver direito, né? Mas o bagulho é muito apertado. Aí, ó. Olha só. Grudado. Grudado. Na régua. Na régua. Deixa eu virar o daí, mano. Imagina, o cara sai fora desse cara aqui. Partiu, rapaziada. Chegando lá em Joinville, eu filmo lá pra vocês. Ou se a gente parar no caminho, eu filmo alguma coisa. Mas, mano, tá muito lotado esse carro. Olha isso, velho. O bagulho tá sinistro. Partiu! Rapaziada, chegamos em Joinville. Estamos aqui no shopping. Vamos comer alguma parada. Não temos lugar pra ficar em Joinville ainda. A gente tava vendo com os hotéis, mas tá tudo lotado. É, Curitiba, acho que a gente já vai conseguir o hotel lá com... A gente tá fechando a parceria com o hotel lá, mas aqui em Joinville não temos.
A nossa assessora, que é a mãe do Everaldo, tá ligando pro hotel, fazendo o trampo lá do meu Instagram. E por enquanto estamos na rua. Se bem que a casa do Everaldo é tipo meia hora daqui. 40 minutos. Meia hora, 40 minutos. Então talvez nem valha a pena a gente pagar algum lugar pra ficar aqui. Deve ser. A gente volta mesmo. E vamos comer alguma parada aqui no shopping. O Everaldo tá verde de fome. Eu não tô com tanta fome que tava tomando energético. Ô, vício, hein? E a gente tem uma reunião com uma loja aqui, pra ver se a gente faz um agito, uma sessão de foto, autógrafo, alguma coisa assim. E nós vamos lá fazer essa reunião com eles. E depois da reunião nós vamos dar um rolê de skate. Mas enfim, vamos achar alguma coisa pra comer agora. Existem dois tipos de pessoa, né, gente? O do fast food. E da comida. Comidinha, né? Deixei nos comentários que de qual dos dois tipos de pessoa você é. Mano, sei lá. Eu tenho meio um preconceito com os lugares que eu não conheço a comida. Então eu prefiro comer um fast food do que talvez pagar uma comida que eu não gosto. E vamos comer aqui. E depois a gente vai ter essa reuniãozinha lá. Tem que dar um tempinho aqui porque é só as 3 e agora é 1 hora, né? Uma hora e pouco. Então a gente vai ter que dar um tempinho aqui no shopping. E vou cortar direto pro rolê na pista. Demorou? Então vamos comer aqui que eu tô com fome. Rapaziada, acabou que a gente não foi lá na pista. E a gente teve uma reunião, acabou fechando um job. Eu falei que ia estar na pista de Guanabara, acabou que não fui. A galera ficou meio triste, brava comigo. Porque tava todo mundo me esperando lá, só que como eu fechei o job com outra pista, amanhã, eu não podia ir lá em Guanabara. Então já peço desculpa a toda a galera, a gente tá aqui no shopping, espero que vocês me perdoem. E vão lá no evento que eu vou fazer amanhã, claro que vocês não vão poder ir através desse vídeo, porque já vai ter acontecido, né? Mas vou fazer uma nota aqui pedindo desculpa pra galera que tava na pista e eu não estava. Eu acabei apagando os stories, mas muita gente já tinha visto. E, gente, por enquanto é isso. A gente se hospedou num hotel aqui, a gente fez parceria também. A tarde foi corrida. A gente teve reunião em dois lugares, depois fomos pro hotel fazer divulgação. E vai ter vídeo mostrando o hotel que a gente tá. E tamo aqui comendo. Peguei um macarrãozinho. E o feio pegou outro macarrãozinho. Mas é isso, se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificação e é nóis, até o próximo vídeo. Falou!